Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Essa é uma produção do nosso núcleo audiovisual, que está há 18 anos na TV Tupanense e nas redes sociais. Após o afastamento de 2 anos dos palcos em virtude da pandemia de Covid-19, o tupaense que ama prestigiar um bom espetáculo já pode se animar, pois vem coisa boa nos dias 26 e 27 de novembro, às 20 horas e 30 minutos. O Grupo Ágape de Teatro apresentará o espetáculo Palhaços em sua sede e que seguirá todos os protocolos de segurança e a capacidade de lotação do espaço, que será reduzida para 40%, ou seja, 50 lugares. Também haverá distanciamento entre as poltronas, fornecimento de álcool em gel, medição de temperatura e o uso da máscara será obrigatório 100% do tempo. Haverá o pedido de colaboração no chapéu, ou seja, o espectador contribui com quanto puder. É necessário também que se reserve com antecedência os convites, pois o local será preparado para atender apenas 50 espectadores. Dirigida por mim, Renato Gonzalez, a montagem é baseada no texto homônimo publicado em 1974 pelo brasileiro Timotenko Webb, nascido em 1943 e desencarnado em 1986. O elenco conta com Gabriel Fernandes e Vinícius Ferrari, interpretando os dois protagonistas. Sandro Nascimento assina a iluminação. Verônica Ribeiro é a maquiadora. Eu, Renato Gonzalez, opero a trilha sonora e o audiovisual fica a cargo de Vinícius Ferreira. A equipe de apoio é composta por Lívia Ferreira, Márcia Sancela, Vitória Santana, Letícia Sancela, Breno Henrique e Leninha Rosa. Palhaços é um convite à reflexão sobre o verdadeiro papel do artista, o que faz com que o público ultrapasse o espaço da lona, do espaço cênico, para ver de perto o verdadeiro palhaço. Então convidamos para que vocês assistam o espetáculo Palhaços, dia 26 e 27 de novembro, às 20 horas e 30 minutos, na sede do Grupo Ágape, que fica na rua Antônio José Lemos, número 45, na Vila Independência. Reservas de convites pelo telefone 14 99627-9990. E o valor é a contribuição que cada um pode dar na hora que os artistas passarem o chapéu. A Orquestra Municipal Maestro Júlio de Castro apresentou-se no dia 26 de agosto de 2018 no lançamento do livro Big Bands Paulistas, sendo uma das personagens retratadas no livro. O Festival Literário de Presidente Prudente foi realizado de 24 de agosto a 2 de setembro de 2018, no Centro Cultural Matarazzo, mais precisamente no Teatro Paulo Roberto Lisboa, na cidade de Presidente Prudente. Confira como foi mais uma das músicas interpretadas no evento.
Esta é a Orquestra Municipal Maestro Júlio de Castro, da cidade de Tupã. Assista agora a oficina de confecção de berimbau artesanal, com o parceiro do Ponto de Cultura Teatro Geravida, Diego Zóio. Esta é mais uma das atividades do Afrofest 2021, Cultura Negra Ambulante, organizada pela nossa parceira ONG Um Monte, liderada pelo nosso grande amigo André Black Rap. Toda a programação do Afrofest 2021 pode ser acompanhado pelo site www.afrofest.com.br. Lembramos também que as aulas de capoeira do nosso Ponto de Cultura acontecem todas as terças e quartas-feiras, às 20 horas, na nossa sede, que fica na rua Antônio José Lemos, número 45, na Vila Independência. Eu sou o Diego, mais conhecido no meio da capoeiragem como Professor Zóio. Sou coordenador da Casa do Capoeira de Tupã, São Paulo. E estou aqui hoje para poder falar um pouquinho para vocês sobre a confecção do berimbau. Funciona da seguinte maneira. A gente sai por aí pelas matas, né? Conhecemos alguns tipos de madeiras. Madeiras essas que servem para a confecção do berimbau. A gente pega ela bruta, assim, dessa maneira, bruta, né? E depois de conseguir essa madeira, a gente vai atrás da cabaça, que também vem bruta, assim, né? E é difícil de achar, não é fácil de achar, não. Bruta. O arame que a gente usa para retirar o som do arco musical, que é o berimbau, a gente retira o aço do pneu do carro, geralmente do pneu aro 13 ou 14, né? Que é esse arame aqui, que a gente corta o talão do pneu e retira ele, que sai dessa seguinte forma aqui, ó. Dessa maneira. Ele vai sair assim, ó, bruto. A gente precisa limpar ele todinho até chegar a esse ponto aqui de ficar assim. Esse aqui é o rami, conhecido como rami, que a gente usa para poder amarrar na cabaça depois de aberta, depois que a gente abre ela, que a gente retira toda a semente, deixa ela limpinha por dentro, dá um acabamento na boca dela. Depois dela pronta, a gente vai amarrar um pedaço do rami. E esse mesmo rami a gente usa para poder pôr no arame também, que é na parte que vai ser amarrado na madeira. Depois de todo um processo que acontece com a madeira bruta, como ela está aqui, que a gente vai descascar, tirar todos os nós, né? Lixar ela, fazer o birro, que vai aqui no fundo, onde a gente vai encaixar o arame, e pôr o couro na ponta. Depois desse processo, a gente terá... Epa. A madeira assim, já livre de casca, livre de nós, lixadinha, lisinha, como está aqui. O birro que eu disse é esse, que é essa ponta que a gente faz para poder fixar o arame. E aqui está o couro, e aqui o rami, como eu disse, que a gente usa para amarrar o arame. Na cabaça, aqui temos uma cabaça já pronta para uso, limpa, totalmente limpa, acabamento bem feito e com o rami já amarrado. Geralmente três dedos ou um pouco menos a gente usa, né? A medida aqui são três dedos ou um pouquinho menos. E aqui está o berimbau pronto. Pronto. Eu particularmente, eu gosto de fazer um certo artesanato, trabalhar com pinturas. Eu costumo estar customizando meus berimbaus dessa forma. Dá um pouquinho de trabalho,
Mas é um trabalho muito prazeroso, mas prazeroso demais mesmo. Pra quem gosta, né? Que nem eu gosto um pouco do artesanato. Então, eu prefiro os meus berimbaus. E uso o meu, assim, eles coloridos. Tanto como esse. Esse. Espera aí que eu vou um pouquinho. Esse. Tudo feito à mão, viu, gente? Esse. Esse Guga. Esse e esse. Esse tipo de trabalho é um trabalho muito gostoso de se fazer. Trabalhoso, complicado, mas muito gostoso de se fazer. Agora eu vou apresentar para vocês a função do berimbau na roda de capoeira. Na roda de capoeira a gente costuma tocar munga, médio e viola. Eu particularmente gosto muito do viola. Quem me conhece aí sabe que eu gosto muito do viola. Cada um desses tem o seu papel. Cada um desses tem o seu papel na roda de capoeira. Vou começar pelo Guga, que é quem comanda a roda. Que seria o berimbau do som mais grosso. Comanda a roda, por que eu digo que ele comanda a roda? Porque ele tem o poder de iniciar a roda e de parar a roda. Se o tocador que estiver tocando, estiver apto, for bem treinado, tiver certo conhecimento com o berimbau, ele vai ter esse entendimento que ele consegue comandar a roda sem falar um A, simplesmente tocando o berimbau. Ele consegue comandar a roda sem precisar usar o tom da voz, a menos que vá cantar, né? Quando vai cantar, vai usar a voz. Mas tipo, para dar determinados toques, consegue passar certos recados pelo som do berimbau, ele consegue passar. A função do bunga numa roda de capoeira, ele vai somente marcar. No caso, eu vou fazer aqui o toque São Bento Grande de Angola. Ele vai somente marcar, que é esse. Essa é a função do bunga. O tocador do bunga geralmente são os mestres ou contramestres ou mestrandos, como dizem por aí. Para mim, eu uso o termo contramestre ou mestre. Por quê? Professor poderia tocar? Alguns tocam, eu não toco. Tem aluno meu que chega em mim e fala: ah, mas eu sei tocar. Mas ele pode saber tocar, mas será que ele sabe conduzir uma roda? Será que ele sabe quando tiver o jogo ali pegando fogo, querendo sair um abrigo, ele sabe parar usando o berimbau sem precisar usar o tom de voz, sem precisar parar a roda? Então tudo tem um determinado tempo. Agora eu vou mostrar para vocês a função do médio. Esse é o médio. Ele tem um papel um pouco mais solto dentro de uma roda de capoeira. Ele vai marcar e dobrar, ou repicar, né? Que seria assim, também no toque São Bento Grande de Angola. Esse seria o papel do médio. Agora eu vou para o meu preferido. Que é o viola. Quando eu digo meu preferido, por que meu preferido? O tocador do viola, ele consegue passear durante o toque. Passear, que eu digo, ele pode repicar, dobrar, ser livre. O papel dele é dobrar numa roda de capoeira, é repicar, né? Então ele não precisa ficar tão preso em marcar nas marcações. Então ele pode
fazer seus repiques aí solto, desde que não atravesse o que está sendo tocado. Vou fazer aqui um pouquinho uma performance aqui no São Bento Grande de Angola também. Seria mais ou menos isso no decorrer da roda, não que ele vá ficar repicando direto, mas ele pode sim marcar e voltar a repicar novamente. O papel dele é dobrar. Uma curiosidade sobre o berimbau. Talvez nem todos saibam. O berimbau, ele vem antes da nossa capoeira. Antes, né? Ele vem bem antes da nossa capoeira. Tanto que esse berimbau que a gente usa é o berimbau de barriga. Temos o berimbau de boca, né? Tem vários outros tipos aí de arcos musicais. Na capoeira a gente usa o berimbau de barriga. Então eu espero que vocês tenham entendido aí. E é isso aí. Assista agora a segunda parte do documentário Paulo Freire Contemporâneo. Nascido em 19 de setembro de 1921 no Recife, Pernambuco, Paulo Freire foi um dos maiores educadores brasileiros e ainda é hoje referência bibliográfica na pedagogia e estudos relacionados ao ensino e à educação. O documentário contemporâneo retoma as origens das primeiras experiências de alfabetização e de educação popular freirianas, quase 50 anos depois de sua realização em Angicos, Rio Grande do Norte, para mostrar de que forma os elementos fundamentais do seu pensamento e pedagogia estão vivos e presentes até os dias atuais. Foi aprendendo que percebemos ser possível ensinar. O que nós vamos fazer hoje é uma coisa que alguns alunos nossos já têm experiência da disciplina Política e Problemática da Assistência, que a gente vai promover um círculo de cultura, tá? Nesse círculo de cultura nós vamos tratar hoje da doença infantil como uma patologia social e uma patologia orgânica, tá? Vocês receberam um texto, esse texto vocês já leram. A gente trabalha com uma pedagogia problematizadora, trazendo os casos, que a gente chama de casos da saúde, né? Transformando esses casos em situações existenciais, né? Então começa já a interface com o método, a pedagogia freiriana. E aí a gente chega para ela e diz, o que está acontecendo? Uma pergunta assim geral. E aí ela desaba, ela tinha passado a noite na rua, porque ela tinha sido agredida em casa e ela não tinha como voltar para casa, passou a noite na rua. E aquela criança, na realidade, aquele sintoma que ela estava apresentando, que era uma dificuldade, né, respiratória, e que se de repente o profissional não tem um olhar atento, ele vai funcionar a veia, fazer a medicação, e ela vai voltar para casa ou para a rua, que no caso era. Então essa doença, às vezes, quando chega, né, a gente tem que olhar muito mais do que aquela dificuldade da respiração, né? A gente tem esse convívio, esse contato maior, a gente tem uma maior autonomia, né, frente aos pacientes, então a gente pode ter essa troca mesmo. E lá a gente vê os casos de reciprocidade de mão dupla e a de uma via só. Quando você chega um paciente e talvez nem dá um bom dia, já chega fazendo os procedimentos que tem que se fazer, é uma outra forma de reciprocidade, entendeu? E quando você chega falando bom dia, como você tá, tudo bem? E aí, acho que você perde um minuto a mais. E às vezes nem é perda, é ganho, porque você vai ter o melhor atendimento mesmo para esse paciente. Ensinar não é transferir conhecimento, mas criar as possibilidades para a sua produção ou a sua construção. Quem ensina, aprende ao ensinar. E quem aprende, ensina ao aprender. Pedagogia do Oprimido, que é um livro que já estava praticamente pronto em 68, mas que saiu publicado pela primeira vez em 70, e que é o principal livro do Paulo Freire, o mais importante. Há pouco tempo encontrei esse livro, é Pedagogia do Oprimido, 15ª edição. E aí, quando abri o livro, me surpreendi com uma série de anotações do próprio Paulo Freire, do punho dele. Ou seja, é bom até avisar os leitores que a edição autorizada para ser lida mesmo é da 16ª em diante da Pedagogia do Oprimido, porque ele corrigiu o livro todo. Mas o que é mais interessante, isto contesta, é uma das provas
do rigor do Paulo Freire com relação ao pensamento. Eu considero a obra de Paulo Freire, e ele também a considerava, eu ouvi depoimentos dele nesse sentido, não como a obra do terceiro mundo. Disse, eu não quero escrever uma pedagogia exclusiva para o terceiro mundo. Né? Eu acho que é ter, colocar Paulo Freire no terceiro mundo e sectarizá-lo no terceiro mundo significa não querer ver a opressão na sua totalidade que vem do primeiro mundo. Ela foi a primeira leitora da pedagogia do oprimido, né? Ou seja, ela tinha uma sensibilidade, por exemplo, muito grande para escolher as palavras geradoras do método de alfabetização. E a Elza era uma grande educadora e que, inclusive, não acreditava que eu fosse outra coisa que não educador mesmo. Quer dizer, eu me lembro de uns sonhos que eu andei tendo na minha mocidade de ser juiz de direito, de fazer uma carreira por aí. E ela me dizia, rindo, apesar de todo o respeito que eu tenho pela magistratura, eu acho que você é mesmo um educador. Porque era um diabo de um amor, rapaz. Tão soberanamente amor. Mas amor no sentido de desprendimento. Amor no sentido de consciência do outro. Olha só tu que coisa, né? Mas ela teve um papel indiscutível na minha vida durante um longo período em que nós vivemos sem hiatos, não? Casados durante 42 anos, é um tempão, um negócio fantástico. Quando minha mãe morreu, meu pai morreu também. Morreu e eu escrevi até um poema falando disso. Quando minha mãe morreu, eu perdi meu pai, né? Fiquei órfã de pai e mãe e vou por aí. E ficou um pedaço de pai conhecido e um pai completamente desconhecido, que era aquele meio morto, né? Quando a Elza morreu, é óbvio que um cara que amou desse jeito, quando morreu, a pessoa que ele amou, morreu nele e com ele um bando de coisa. E, inclusive, morreu a vontade de viver. Eu encontrei um Paulo maduro, um homem seguro, um homem cortês, extremamente amoroso, criativo e que se oferecia a mim na plenitude das suas qualidades. Nós temos que educar para sermos seres mais. E o ser mais em Paulo é isso, é ser mais humanos, ter mais qualidade enquanto gente. De alfabetização, né, que surge junto às camadas populares, buscando uma nova maneira e uma nova perspectiva de alfabetização, né, vinculada principalmente a esse pensamento e a essa filosofia freiriana. Logo que o Partido dos Trabalhadores ganhou a eleição em São Paulo, e através da prefeita Luiza Erundina, e antes mesmo dela convidá-lo para secretário, eu e o Paulo começamos a conversar sobre o desafio que estava colocado de criar um grande movimento de alfabetização de jovens e adultos na cidade de São Paulo. E logo a primeira ideia fundante era justamente essa ideia de que teria que ser um movimento,
E por isso se chamou MOVA. Eu acho que uma das tarefas da educadora progressista hoje, com relação aos movimentos populares, é exatamente aprendendo com eles, com os movimentos populares, ensinar também. Quer dizer, não há por que temer que tem o dever e a tarefa e o direito de ensinar também aos movimentos. De jeito nenhum eu jamais me entregaria aos movimentos como eterno discípulo deles. Mas de jeito nenhum, porque é mentira e é falso. Também não sou o eterno professor dos movimentos, mas eu sou o educando educador. É uma maneira diferente de aprender, entendeu? É uma maneira que eu não aprendi assim na escola, entendeu? Eu fiz até a oitava série e muita coisa daqui não foi ensinado na escola. Aqui dentro do estado de São Paulo, trabalhando com esse público de catadores de materiais recicláveis e através da alfabetização, da leitura, da escrita, da matemática, das ciências, está ajudando as pessoas a se envolver um pouco mais nesse contexto e entender um pouco mais esse trabalho que elas fazem. E está instrumentalizando principalmente para que eles possam ser aceitos e inseridos dentro da sociedade que a gente vive. Eu não sabia como lidar com o preconceito das pessoas, entendeu? E aqui nas aulas eu tô aprendendo como lidar com isso, entendeu? Ah, o pessoal fala, nossa, mas você cata lixo? Não, eu não cato lixo, eu reciclo, entendeu? Lixo é o que você faz na sua casa. Estou aprendendo mais a me comunicar mais com as pessoas, né, que é um pouquinho fechado e ficar mais extrovertido, né? Por causa da maneira que a gente aprende, né? Não é uma coisa assim que a gente chega na escola e não sabe o que vai fazer. No fim da aula a gente já sai satisfeito porque realizou alguma coisa. Depois que a gente criou essa poesia com esse tema, coletividade, o que teve de importante com isso depois? Muito importante porque a gente é capaz de fazer uma poesia, né? Existe muita criatividade para isso, mas muitas vezes a gente no coletivo consegue conquistar mais ideias, né? Quem quer escrever Tempo Perdido? Minha poesia, estar com você. Sou uma pessoa muito contente e alegre. Gosto de estar perto de vocês. Aprendo a ler, aprendo a escrever. Meu nome é Ailton, sou pobre de dinheiro, mas sou rico de saúde. Sobre as águas do mar, vemos brilhar ali, pela rua passar, sem saber o que. Me sentindo tão só, sinto que é amor. Sigo amor, amando-te assim. Nós dois, amor e nós. Tá bom? Que a gestão de Paulo Freire à frente da secretaria marcou, né, para sempre a possibilidade, né, de o desenvolvimento de uma educação pública, popular e democrática. Eu acho que houve uma preocupação, né, muito profunda com valorizar, né, a figura dos educadores e das educadoras da rede municipal. E aqui é preciso fazer um parênteses para dizer que eram considerados educadores e educadoras não só os professores, mas todas as pessoas que constituíam, né, o espaço da escola, a merendeira, o zelador, os funcionários. Né? Eu sou um intelectual que não tem medo de ser amoroso. Eu amo as gentes e amo o mundo. E é porque amo as pessoas e amo o mundo
que eu brigo para que a justiça social se implante antes da caridade. Ninguém começa lendo a palavra, porque antes da palavra, o que a gente tem para ler, à disposição da gente, é o mundo. Se não tirasse esse curso aí, né? Nós não aprendia mais a ler, não aprendia nada. Ia ficar pro resto da vida sem saber ler nada. Porque a pessoa que não sabe ler, praticamente ele é cego, né? Vamos, deixa. Já sabendo ler, sabendo escrever, a gente fica mais seguro, né? Tem mais jeito para chegar, conversar, né? Então, nós gostaríamos de saber se esse projeto que nós estamos trabalhando com vocês, se desenvolveu alguma coisa boa. Por isso que eu escolhi uma palavra para comentar com você, para comentar nessa aula, né? Então, essa palavra é... cidadania. Chego em casa, olha que a professora me deu isso, de, tem que ser lição para me fazer. Se entende, dá uma força para mim, me explica. Se eu entendo, eu dou uma força para ele, ensino ele. É, ensino ele para se desembaraçar mais, né, na lição. Mas eu acho que ele aprendeu bem mesmo, esses meses que ele está na escolinha. Porque a gente que trabalha de empregada doméstica, assim, né? A pessoa não sabe dos produtos que tem que passar para limpeza, né? E assim, aprendendo a ler, já é uma força, né? Boa, né? Sabe o que produto que vai usar. Vem aqui, filha. Sabe o produto que vai usar. E tá, deu uma força boa. Ela vai na escolinha comigo também todo dia. E ela tá fazendo o prezinho. Eu aprendo mais com ela, né? Ela aprende comigo. Assim a gente vai indo. Comecei a dar aula para eles, eu pensei que eu não fosse conseguir, né? Pensei que eu não fosse conseguir devido à dificuldade deles, porque eles chegaram para mim cruz, né? Eu não sabiam nada. Aí eu comecei, passou umas duas ou três, acho que não chegou um mês de aula, chegou uma das alunas e falou: ah, Miriam, consegui ir na Previdência Social, sozinha. E fiquei até emocionada, né? Quando eu vi assim, né, o Ministério, né? Aí, olhei assim, aprendi a ler. Para mim era uma emoção. Porque na época a gente era jovem, eu não podia, não tinha oportunidade para estudar, né? Eu só trabalhava. Então, eu dei graças a Deus, né? Por essa oportunidade, né? Que a gente teve agora estudar, porque tudo tem seu tempo, certo, né? A alfabetização é uma experiência criadora. E significa que o alfabetizando tem que criar, tem que montar, para usar uma expressão mais técnica, o seu sistema de sinais gráficos. Quer dizer, ele tem que ser, no fundo, o arquiteto desta produção ou desta criação, obviamente ajudado, ele ou ela, ajudado pela educadora ou pelo educador. Para mim, de muito serventia, né? Porque eu tinha problema de falta de letra. Para me escrever, eu comia muitas R, trocava assim, sabe? Agora não. Já estou bem melhor, graças a Deus. Quando eu vou no banco fazer uma. Sacar dinheiro, qualquer coisa que eu vou fazer no banco assim, eu já não vou com aquele medo que eu tinha, sabe? Então eu já vou ser ciente do que eu estou fazendo, né? Nosso Vale do Ribeira aqui, o Iguape, que se faz mais necessário para nós aqui, dessas coisas ou do demais, alguma coisa que vocês não falar? Em primeiro lugar, estudo, né? E segundo, para mim, é emprego. E vindo a indústria, fábricas, essas coisas,
aí gera emprego. E outra pessoa aprendendo a ler e escrever pode pegar também um. Pode arrumar outro serviço melhor, né? Tem tudo isso, então. Eu tô estudando e graças a Deus tô aprendendo. Vamos ver se chegou lá, né? A família é maior, maior é que a gente tem. É feliz quem uma tem, ela tanto ajuda e refinir também. Quem tem mãe tá numa boa, quem tem pai tá indo à toa. Tem momentos que a gente discute. Quando veio a ditadura, a primeira coisa que fez foi um projeto que, se não me engano, se chamava Mobral e que tinha como lema o seguinte: é preciso ensinar as pessoas a ler para que elas possam ler as ordens que vêm por escrito. Que era exatamente o contrário do processo dialogal do Paulo Freire, que tem tudo a ver com o teatro do oprimido e com Sócrates, que também usava esse processo do diálogo para que se chegasse a uma descoberta. Agora, para que você atinja o conhecimento, não basta ter a informação. É necessário juntar a informação que você recebe com aquelas que você já tinha e daí poder concluir com uma decisão ética, com uma ação ética, não é? São esses os momentos do conhecimento real. E o ensinar, se a gente não recebe daquele a quem ensina nada, nós vamos estar pondo na cabeça dele algumas informações que podem ser verdadeiras, mas que não vão servir para nada, e na nossa cabeça nós vamos apenas estar despejando alguma coisa que temos sem nada receber em troca. Amarrou, médico, deu um capinho. Eu não tenho dúvida nenhuma de que eu não posso ser entendido fora de uma compreensão da ética em mim e da política em mim. Eu acho que nenhum educador, nenhum pensador da educação está afastado disso. Quer dizer, a educação, enquanto formação humana, é um esforço indiscutivelmente ético e estético. Quer dizer, não há como separar também a decência da boniteza. Entende? Quer dizer, a educação, enquanto busca de boniteza, necessariamente procura a decência também, a decência do ser. Eles são meros, um meio de transporte para a música que está dentro de cada um de nós, né? E a gente tem que desenvolver, é importantíssimo que o aluno primeiro, ele desenvolva essa noção dos sons mais agudos, dos sons mais graves, da percepção dos sons, antes de entender a música no papel. Agora presta atenção no que eu vou tocar para vocês. O som mais grosso, esse aqui, ó, esse som mais grosso, é esse som aqui. Agora tem esse outro dó aqui, olha. É um som um pouco mais agudo, ó.
esse. Agora esse outro, é um pouco mais agudo. E esse último é muito fininho, parece um passarinho ou um bicho que tem um som muito fino, ó. Processo de alfabetização musical, do início da aprendizagem musical das escolas tradicionais, ele trabalha da forma contrária. E aquilo que me motivou a desenvolver esse trabalho a partir da perspectiva freiriana. Então, o aluno, ele levanta, digamos, a nota dó, né? Dó, ré, mi, fá. E o TEDEM diferencia essa forma de aprendizado porque fica em destaque, né? Fica o espaço vazio do som, do som que você está querendo produzir, reproduzir, né? Qual foi? Isso, muito bem, os dois acertaram. A ecopedagogia é um capítulo da pedagogia do oprimido. Por quê? Se a gente considera a Terra como um ser vivo e em evolução, hoje essa Terra é um grande oprimido. Nós vivemos de forma insustentável. Nós temos tudo para destruir o planeta, não pelas bombas atômicas. Nós podemos destruir hoje o planeta pelo modo insustentável de vida que vivemos nesse planeta. Então, nós temos que refundar os princípios da pedagogia para que ensine as crianças, jovens e adultos a viverem de forma sustentável, a terem um estilo de vida sustentável. Então, eu creio que esse vai ser o grande tema do século XXI. E Paulo Freire é esse educador do século XXI, porque estava extremamente ligado a essa temática da sustentabilidade. Quer dizer, há pessoas que me consideram um sonhador, e eu sou um sonhador, mas não um sonhador maluco. Mas há pessoas que me consideram um idealista, mas um idealista perigoso. E para mim, não. Para mim, a esperança faz parte disso que a gente vem chamando natureza humana. Eu gostaria de ser lembrado como um sujeito que amou profundamente o mundo e as pessoas, os bichos, as árvores, as águas, a vida. Após o afastamento de 2 anos dos palcos em virtude da pandemia de Covid-19, o tupaense que ama prestigiar um bom espetáculo já pode se animar,
pois vem coisa boa nos dias 26 e 27 de novembro, às 20 horas e 30 minutos. O Grupo Ágape de Teatro apresentará o espetáculo Palhaços em sua sede e que seguirá todos os protocolos de segurança e a capacidade de lotação do espaço, que será reduzida para 40%, ou seja, 50 lugares. Também haverá distanciamento entre as poltronas, fornecimento de álcool em gel, medição de temperatura e o uso da máscara será obrigatório 100% do tempo. Haverá o pedido de colaboração no chapéu, ou seja, o espectador contribui com quanto puder. É necessário também que se reserve com antecedência os convites, pois o local será preparado para atender apenas 50 espectadores. Dirigida por mim, Renato Gonzalez, a montagem é baseada no texto homônimo publicado em 1974 pelo brasileiro Timochenko Webb, nascido em 1943 e desencarnado em 1986. O elenco conta com Gabriel Fernandes e Vinícius Ferrari, interpretando os dois protagonistas. Sandro Nascimento assina a iluminação. Verônica Ribeiro é a maquiadora. Eu, Renato Gonzalez, opero a trilha sonora e o audiovisual fica a cargo de Vinícius Ferreira. A equipe de apoio é composta por Lívia Ferreira, Márcia Sancela, Vitória Santana, Letícia Sancela, Breno Henrique e Leninha Rosa. Palhaços é um convite à reflexão sobre o verdadeiro papel do artista, o que faz com que o público ultrapasse o espaço da lona, do espaço cênico, para ver de perto o verdadeiro palhaço. Então convidamos para que vocês assistam o espetáculo Palhaços, dia 26 e 27 de novembro, às 20 horas e 30 minutos, na sede do Grupo Ágape, que fica na rua Antônio José Lemos, número 45, na Vila Independência. Reservas de convites pelo telefone 14 99627 9990. E o valor é a contribuição que cada um pode dar na hora que os artistas passarem o chapéu. Chegamos ao final do nosso programa e esperamos que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Essa é uma produção do nosso núcleo audiovisual, que está há 18 anos em atividade ininterrupta na TV Tupanense e nas redes sociais. Nos vemos no próximo programa. Até lá! Quando você vê um filme, uma série ou joga um game, a última coisa que você quer pensar é sobre trabalho, né? Mas sabia que o que você assiste na sua hora de lazer é resultado de uma indústria vibrante, formada por mais de 13 mil empresas de todos os tipos e tamanhos e que geram mais de 300 mil empregos para o Brasil? O audiovisual brasileiro injeta mais de 25 bilhões de reais por ano na nossa economia, um setor maior que o do turismo. A costureira, que faz as roupas de um filme, ou o dono de um restaurante, que alimenta uma equipe de produção, pagam impostos, consomem e geram empregos e recursos para o Brasil. Essa gente empreendedora e trabalhadora do audiovisual quer que você se divirta, se encante, se emocione, se informe, se valorize e se reconheça. Esse filme é para lembrar da importância social, cultural e econômica do audiovisual e para reafirmar a nossa força como indústria criativa que exporta talento e gera valor para o país. Muito prazer, nós somos a indústria audiovisual do Brasil.